بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب الكفن من جميع المال وبه قال عطاء والزهري وعمر بن دينار وقتادة وقال عمر بن دينار الحنوط من جميع المال وقال إبراهيم يبدأ بالكفن ثم بالدين ثم بالوصية وقال سفيان أجر القبر والغسل وهو من الكفن وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن سعد عن أبيه قال أتي عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه يوما بطعامه فقال قتل مصعب بن عمير وكان خيرا مني فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة وقتل حمزة أو رجل آخر خير مني فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة لقد خشيت أن يكون قد عجلت لنا طيباتنا في حياتنا الدنيا ثم جعل يبكي باب إذا لم يوجد إلا ثوب واحد وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبيه إبراهيم أن عبد الرحمن بن أوف رضي الله عنه أتي بطعام وكان صائما فقال قتل مصعب بن عمير وهو خير مني وكفن في بردة إن غطي رأسه بدت رجلاه وإن غطي رجلاه بدت رأسه وأراه قال وقتل حمزة وهو خير مني ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط أو قال أعطينا من الدنيا ما أعطينا وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام باب إذا لم يوجد كفنا إلا ما يواري رأسه أو قدميه غطى رأسه وبه قال حدثنا عمرو بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا شقيق قال حدثنا خباب رضي الله عنه قال هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نلتمس وجه الله فوقع أجرنا على الله فمنا من مات ولم يأكل من أجره شيئا ومنهم مصعب بن عمير ومنا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها قتل يوم أحد فلم نجد ما نكفنه إلا بردة إذا غطينا بها رأسه خرجت رجلاه وإذا غطينا رجليه خرج رأسه فأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه وأن نجعل على رجليه من الإذخر باب من استعد الكفن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فلم ينكر عليه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا ابن أبي حازم عن أبيه عن سهل رضي الله عنه عنهم أن امرأة جاءت النبي صلى الله عليه وسلم ببردة منسوجة فيها حاشيتها أتدرون ما البردة؟ قالوا الشملة قال نعم قالت نسجتها بيدي فجئت ليكسوكها فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها فخرج إلينا وإنها إزاره فحسنها فلان فقال اكسنيها ما أحسنها قال القوم ما أحسنت لبسها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليه ثم سألته وعلمت أنه لا يرد قال إني والله ما سألتها لألبسها وإنما سألته لتكون كفني قال سهل فكانت كفنا Prezados irmãos, dando continuidade aqui ao capítulo relacionado ao janaza, nós vamos hoje falar relacionado às despesas do kafan, ou às despesas
do funeral, os preparativos do funeral, de onde sairão os valores para custear as despesas do funeral. Aqui estamos a falar, não é, em primeiro lugar, do capital que o indivíduo deixou, os bens que o indivíduo deixou, a porção, toda a porção dos bens que ele deixou, é destes bens que ele vai tirar as despesas do seu kafan, de tudo o que tem a ver com o seu funeral. Indo para o hadith, mas antes disso, o Imam Bukhari traz alguns comentários de forma suspensa, sem aqui a corrente de narradores, como é seu hábito, para trazer um certo título. Ele diz: Al-Hanutu min Jamil Mal. O perfume que deve-se usar para o mayit, né, faz parte do capital dele, por ele deixado, né, dos bens por ele deixado, né, aquele perfume que for usar, assim como disse Ibrahim, yubdaw bil kafan, né, as despesas que contamos, estamos aqui a falar de kafan, quando se fala de kafan, está-se a falar de todo o preparativo até o enterro, assim como depois do kafan é relacionado às dívidas, o pagamento das dívidas. E em seguida é o wasiyah, o testamento. Vai-se abrir o testamento para ver o que ele deixou como testamento ou legado, que deve ser levado em consideração até um terço dos bens que ele deixou. O qala Sufyan, ajrul qabr wal ghasl wa huwa min al kafan. Assim como o pagamento daquele que vai cavar o qabr faz parte dos bens dele, e aquele que der banho, se há uma remuneração para se pagar aquele que dá banho, também faz parte dos bens por ele deixado. Portanto, indo aqui para o hadith que é narrado por Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ele diz: foi trazido comida ou por outro narrador, que Sa'd radiyallahu anhu, ele narra do seu pai que foi trazido comida para Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu num dia, não é? E Abdurrahman bin Auf diz: Mus'ab bin Umair foi morto, ou ele morreu, Qutila, foi martirizado, Wakana khairan minni, Mus'ab era melhor que eu, ele morreu, assim como falam yujad lahu ma yukaffanu fihi illa burda, sendo ele melhor que eu, não se encontrou ou não tinha para poder cobrir o seu corpo senão um pedaço de pano. Assim como Hamza radiyallahu an, tio do profeta sallallahu alaihi wasallam, e um outro homem que não mencionou aqui, e todos esses eram melhores que eu. Falam yajid lahu ma yukaffanu fihi illa burda. Todos esses não se encontrou, né, pano suficiente para cobrir o corpo ou para servir de mortalha, senão uma porção de pano, uma porção bem pequena. Então ele diz: Laqad khashitu an yakuna qad ujjilat lana tayyibatuna fi hayatina ad-dunya. E eu tenho medo que essas dádivas todas que nós hoje usufruímos, pode ser que Allah já antecipou o nosso pagamento ou antecipou o pagamento das boas ações que nós praticamos aqui no dunya. Por isso que Allah está a nos dar todas essas facilidades. Estamos a falar do tempo, hein? Um tempo ainda dos sahabas, quando eles estavam usufruindo algumas facilidades, não é? O medo que eles tinham, que os sahabas tinham, que é possível que Allah está a nos pagar das boas ações que fizemos e no akhirat não vamos ter nada. Hoje, quando nós temos, pensamos o quê? Allah está muito satisfeito conosco. Eu não é? É o que nós pensamos. Sahabas tinham visão sempre para o akhirat, porque todo o bem que nós fazemos, Allah vai nos retribuir. Todo o bem que nós fazemos. Né? Ulama já até dizem que até o kafir, se ele faz um bem, faz algo bondoso aqui no dunya, sendo ele kafir, ele não morre sem Allah retribuir aquele bem que ele fez. Porque ele não vai ter nenhum outro pagamento depois. Não vai usufruir de mais nada. Portanto, um bem que ele fez, Allah retribui ele aqui. Então, o sahaba está a dizer, neste caso, Abdurrahman bin Auf, era um grande sahaba. Este sahabi era um rico, muito rico.
Abdurrahman bin Auf, a história fala, né, da sua contribuição em momentos de situações difíceis em Medina, quanto ele deu, não é, para os muçulmanos. Não é? Ele não era problema para ele mandar vir 40 camelos carregados de produto e distribuir aos muçulmanos. Camelo carregado naquela altura, se vamos fazer uma comparação de hoje, estamos aqui a falar de um caminhão, um cavalo. 40, um magnata de verdade. E mandava distribuir aos muçulmanos. Sem exigir. Ele está aqui a falar, quando lhe trouxeram comida, ele está a dizer, pessoas melhores que morreram, não tinham essas facilidades todas, nem sequer um pano para cobrir o corpo no momento do seu enterro. Então, é possível que Allah está a apressar, está a nos dar o pagamento das boas ações que nós fizemos aqui, está a nos dar aqui no dunya e nós não vamos ter nada no akhirah. E ele começou a chorar nesta situação, ou o hadith em frente diz que ele deixou essa comida, nem sequer comeu, pelo medo, não é, de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran que um dos sinais, quando Allah está zangado com alguém, quando Allah quer castigar, há vezes em que Allah dá-lhe muita riqueza. Dá-lhe muita riqueza, dá muitos bens, dá muito dinheiro. Quando Allah quer castigar alguém, não é? Dá muita riqueza. Não é? Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Falamma nasu ma dhukiru bihi, fatahna 'alayhim abwab kulli shay." Allah diz: quando eles se esqueceram daquilo que nós prescrevemos para eles, daquilo que nós fizemos como as suas obrigações, se esqueceram, Allah diz, nós abrimos todas as portas para ele. Você começa a ser arrogante, eu tenho contacto aqui, tenho contacto aí, ninguém me toca, eu sou tudo, não é? As tuas boladas não há ninguém que possa impedir. Por quê? Porque tem contacto todo o sítio. Você começa a ganhar muito dinheiro, você até diz, Allah está satisfeito comigo. Se estivesse zangado com essa agiotagem que eu tenho feito, né, Allah subhanahu wa ta'ala teria me castigado. Se não me castiga, por estar satisfeito comigo. O agiota, o que acontece com ele? Ele troca, ganha mais, dá hoje 100 mil dólares, câmbio hoje é 65, se paga daqui a um mês o câmbio de 75, daqui a um mês ele não fez nada, o dinheiro dele está parado, está a ganhar muito mais dinheiro. É, Allah está satisfeito. Haram todo esse negócio. Haram, proibido. Ele está a usufruir. Allah subhanahu wa ta'ala está para lhe castigar. Então dá a ele, vai ganhando, vai ficar satisfeito. Depois, quando o castigo chegar, Allah subhanahu wa ta'ala não lhe larga. Portanto, sahaba aqui está a dizer, quando nós nos apercebemos desta situação, nós ficamos preocupados. Sahabas, Abdurrahman bin Auf está a dizer, Allah está a nos pagar aqui na dunya. Chorou numa situação desta natureza. Portanto, este hadith, mais uma vez, chama-nos a atenção aqui, não é, relacionado àquilo que nós usufruímos. Mas o capítulo que o imam Bukhari traz, Al-Kafan min Jamil Mal, não é, os bens, a sua mortalha, não é, os preparativos todos que você tem, os preparativos para o funeral do Mayit e dos seus bens. Dando aqui exemplo da passagem de Mus'ab bin Umeir. A única coisa que ele possuía era este pano. Nota a narração, este hadith do Bukhari diz, illa burda. Outra narração vem, burda hu, o seu pano. Era a única coisa que ele tinha. No hadith ainda mais adiante, diz, se cobrissem com este pano a parte de cima da cabeça, né, os pés ficavam expostos, e se lhe cobrissem os pés, a cabeça ficava exposta. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, se cobram a parte de cima com o pano, e a parte dos pés, ou a parte de baixo, cobram com folhas, né, com uma planta idhir, né, cobram com folhas, né, um certo tipo de capim, né, para tapar os pés. Portanto, este sahaba, o Abdurrahman, está a dizer, era melhor que eu. Este morreu, era melhor que eu. Faleceu combatendo com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Mas a situação foi esta. Portanto, aqui estamos aqui a falar de outro aspecto, não é? O pagamento da pessoa que vai cavar, o pagamento da pessoa que está a dar o banho, todo o preparativo que tem a ver, não é? Se há alguma despesa neste preparativo, é dos bens do falecido.
O capítulo seguinte que o Imam Bukhari traz é relacionado à explicação que nós já demos. O Imam Bukhari traz o hadith da forma mais completa, o mesmo hadith que eu citei agora, não é? Onde Abdurrahman bin Auf, o hadith, ele diz que quando foi trazida a comida, ele estava de jejum. Portanto, ele falou, deu a mesma resposta que falamos no hadith anterior. E a diferença, ou o acréscimo que o Imam Bukhari traz, é a última parte do hadith, ou palavras diferentes. وَقَدْ أُعْطِينَ مِنَ الدُّنْيَا مَا أُعْطِينَ وَقَدْ خَشِينَ أَنْ تَكُونَ حَسَنَاتُنَا أُجِّلَتْ لَنَا ثُمَّ جَعَلَ يَبْكِي حَتَّى تَرَكَ الطَّعَامَ. É a única coisa que vem aqui como diferença. E Ibn Hajar Asqalani menciona, quando o sahabi diz que ele era melhor que eu, mostra aqui a humildade do sahabi. Abdurrahman bin Auf, a posição que ele tinha, mas aqui ele reconhece, está a apresentar aqui a sua humildade perante o sahabi, companheiro profeta sallallahu alaihi wasallam. E outro aspecto, o hadith também diz, Hamza radiallahu anhu, foi a mesma situação, tio do profeta sallallahu alaihi wasallam, como Ibn Hajar aqui Asqalani menciona, warraw al-hakim fil mustadrak min hadith Anas anna Hamza aydan kufina kadhalik. Hamza radiallahu anhu também teve a mesma situação, cobrindo uma parte, outra parte ficava exposta, não é? Sendo pessoas que tanto aderam pela causa do Islã. O outro capítulo que Imam Bukhari traz, Babu idha lam yajid kafanan illa ma yuwari ra'sahu aw qadamayhi ghatta ra'sahu. Quando não tiver o kafan suficiente para tapar o corpo todo, não é? Portanto, terá que se cobrir somente a cabeça e deixar os pés e se tapar os pés com as folhas, como nós mencionamos no hadith anterior. Imam Bukhari traz aqui o mesmo hadith para defender aqui a posição que mencionamos. Mas outra coisa que nós podemos aqui mencionar, como Ibn Hajar Asqalani menciona, imaginemos se não tiver por completo pano para cobrir, não é, este mayit. Como é que faremos? Se não tiver pano por completo, não tiver nada. O istafad minhu anhu idha lam yujad satiran albattata annahu yughatta jami'ihi yughatta jami'uhu bi idkhir. Se não tiver nada para cobrir, nenhum pano, então serão folhas, a pessoa será coberta de folhas ou de capim, não é? E a sua sepultura será feita desta maneira. O outro hadith que Imam Bukhari traz para o capítulo 2 é Bab man ista'adda al-kafan. Se você tiver o teu kafan, preparar o teu kafan hoje, antes da sua morte, ter o kafan pronto, qual é a regra? Temos que fazer? É permissível ou não é termos o kafan? O hadith que é narrado por Sahl, radiallahu anhu, ele diz que uma senhora trouxe um pano bonito que estava bordado nas margens. Um pano bonito. E ela diz que eu bordei com as minhas próprias mãos este pano e eu trouxe para vestir o profeta sallallahu alaihi wasallam. Uma capa, um pano que era uma capa para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam levou e vestiu. Entrou à sua casa, depois saiu, não é? Amarrando esta capa ou este pano, não é? Na cintura. Então, um sahabi, ao deparar com a situação, ele diz para o profeta sallallahu alaihi wasallam, não é? Ele diz: é tão lindo este pano, esta roupa, uma roupa muito linda. Então, ele diz ao profeta: faça-me vestir isso. Em outras palavras, ofereça-me, não é, esta roupa. Então ele diz: ofereça-me porque é muito lindo, eu gostei disso. O profeta, ofereça-me. Então as pessoas estavam no majlis, nesta assembleia, e disseram para este sahabi: você não fez coisa boa, isso que você fez é feio. Está a pedir o profeta sallallahu alaihi wasallam, você viu que o profeta gostou, não é, desta roupa, e ele precisa desta roupa, e você está a pedir porque, e sabe que quando o profeta é pedido, ele nunca rejeita, ele aceita sempre. Quando alguém pede, o profeta nunca recusou pedido algum. Sempre que alguém pedisse, o profeta atende,
profeta dava. Se não tivesse, dizia: volte, né? Daqui a tanto tempo, ou quando nós tivermos, você venha que eu vou dar. Então você está aqui a pedir o profeta, sabe que o profeta não recusa, né? E você está aqui a fazer este pedido. Por que você fez isso? Então ele diz: Wallah, eu juro por Allah, eu não pedi isso para eu vestir. Não, eu pedi isso para isso se tornar o meu kafan, ser a minha mortalha. É uma coisa que o profeta vestiu, o baraka do profeta ter tocado aquilo, eu gostaria que aquilo fosse meu kafan. Em outras palavras, o baraka, aquilo poderá ser o meio talvez de Allah facilitar o castigo do qabr. Portanto, ele queria ter uma coisa que passou do corpo do profeta sallallahu alaihi wasallam. Então o narrador disse, o profeta sallallahu alaihi wasallam deu aquilo, que a posterior aquilo tornou-se de facto o seu kafan, tornou a sua mortalha. O capítulo é relacionado a preparar a sua própria mortalha. Então está aqui a dizer que podemos, onde? De facto o Corão diz isso, né? وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. A morte está prescrito, como disse, mas ninguém sabe onde vai morrer. Mas esse assunto, vamos falar mais além. Vamos falar deste assunto mais além. Portanto, tem um hadith seguinte que é relacionado à janaza para as mulheres. Nós estamos aqui a falar de as mulheres participarem no funeral. Podem ou não podem? Podem ir para o cemitério ou não podem? Podem fazer salat de janaza ou não podem? Inshallah, na próxima aula nós iremos abordar este assunto. Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك